Olá, eu sou Gabriel Manfredi, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, a gente vai fazer novamente uma comparação, já que vocês curtiram bastante comparação, uma arma entre outra. Então, como vocês já viram no título e já sabem, hoje a gente vai fazer uma comparação entre o martelo do Thor versus a minha marreta. Quem será que vai vencer? Já deixa aqui nos comentários quem você acha que vai vencer. E se você é novo nesse canal, já se inscreve. Vamos tentar atingir aqui uma meta de 20 mil likes. Você tem que deixar muito like nesse vídeo, principalmente porque se você não deixa o like, o YouTube acaba não te mandando os próximos vídeos. Então já deixa o like, você me ajuda muito, além de começar a receber os próximos vídeos. E eu separei aqui vários objetos pra gente destruir e comparar pra ver quem que vai vencer: o nosso martelo do Thor ou a nossa marreta. Então vamos começar essa destruição. Nossa, o negocinho é pesado. Bora. Galera, vamos começar com o nosso martelo do Thor. Eu peguei aqui uma maçã velha, ela tá bem estragada, ó. Ó o barulhinho. Ela tá toda murcha. Não dá mais pra comer. Então vamos começar destruindo ela. Será que vai? Será que vai? Pai, é bom demais, mano. Mas pera aí. Agora não vai sobrar mais maçã. É um, é dois, é três e... Nossa, voou maçã na minha cara, voou maçã em tudo quanto é lugar. Tem até na câmera. Olha isso, olha isso, olha isso. A maçã era uma bolotinha. Olha o que que virou. Virou um pedaço de papel, mano, uma folha de sulfite. Vamos dar pros bichinhos do mato comer. Galera, eu achei aqui em casa um jogo muito antigo que eu tenho. É esse jogo aqui, Splinter Cell. Ele era de Xbox ainda, agora eu nem tenho mais Xbox. E vamos então destruir ele. Eu sempre quis ver o que que o martelo faria em um jogo, em um CD. Ó, o CDzinho tá aqui dentro ainda. Tem o manualzinho aqui, mas dane-se. Ai, ai, velho. O nosso martelo está aqui. E vamos lá. Chegou a hora do jogo se desintegrar. A gente vai bater com o martelo no jogo com a capinha. E depois vamos ver dentro o que que aconteceu com o CD. Nossa! A capinha já foi pro saco. E o jogo? Ô, louco, quase que dá pra jogar ainda. Tem só um coisinho aqui. Ah, pera aí. Meu Deus, o CD não faz nada? Destrói! Agora sim, acho que agora não dá mais pra jogar. Mano, isso aqui sabe o que que virou? Um bumerangue ou um frisbee, sei lá. O que que é melhor? Bumerangue. Bumerangue? Então virou um bumerangue. Vamos ver se o negócio vai e volta. Ih, foi, mas não voltou. Bom, galera, vamos testar agora com o martelo do Thor um tijolo. Vocês devem se lembrar daquele vídeo que a gente destruiu a privada, que a gente destruiu já um tijolo, mas você não viu aquele vídeo, assista ele, porque tem várias outras coisas legais, interessantes, que vale a pena você conferir. Mas vamos destruir também um tijolo arremessando o nosso martelo. O tijolo é esse daqui. Vamos ver o estrago que o martelo do Thor consegue fazer. Vou pegar uma distânciazinha aqui. E vamos lá. Eu vou só... lançar ele aqui. É um, é dois, é três e... Oh! O tijolo tinha seis buraquinhos, mano. Cortou dois aqui, ficou um quadradinho certinho. E... Ah! Ah! Boa! Eu sou mais essa, minha marreta. O próximo objeto que a gente vai destruir com o nosso martelo do Thor é uma garrafa de vidro. Deixa eu abrir espaço aqui. Aí, garrafinha posicionada. Só que eu acho melhor, como a gente não tem equipamento de proteção, é melhor a gente arremessar o martelo nela e não bater, porque esse negócio voar na nossa cara, a gente pode se machucar muito. Então não repita isso em casa também. Um, dois e... Nossa, errei, mano. Como eu errei? Eu sou vesgo, cara. Como que eu errei? Ah, mas não, peraí. Então um, dois e... Nossa, perdi o martelo. Onde está a garrafa? Acho que a garrafa foi desintegrada. Sobrou só uns resquícios aqui, uns pedacinhos de caco de vidro. Eu acho que a nossa marretinha aqui tá boa demais. Próximo objeto agora é um melão. Mano, esse melão aqui parece uma bola, é certinho, ele é redondo. Normalmente os melões estão parecendo o formato de um ovo. Vou fazer um teste de domínio aqui, ó. Ah! Quebrei o pé. Tenta fazer uma embaixadinha aí. Deixa eu te ensinar. Que isso, mano? Aí, ó. Se precisar de um jogador pra seleção brasileira, Copa do Mundo agora.
tá disponível. Yeah. Ah, o meu martelo! Olha como que tava dentro, mano. Isso aqui é normal dele? Parece umas teias de aranha aqui dentro. Pô, sobrou metade aqui. Faça as honras. Nossa! Caramba, mano! Então, galera, o que vocês estão achando do desempenho do martelo? Vamos agora mudar de objeto e partir pra minha marreta! Quem que você tá rindo aí, Arek? Bom, galera, mas vamos então começar a nossa destruição com esta marreta. O primeiro objeto vai ser também, assim como o martelo, uma maçã. Então eu vou pegar uma maçãzinha e vamos bater. Aqui está a maçã. Nossa, olha o que que fez na grama. Meu Deus, meu pai vai me matar. Ixi, tem um bicho aqui. Mary Bond. A maçã ficou achatada aqui dentro e ainda fez um buraco na terra. Na verdade, metade da maçã cortou e entrou aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos completar esse buraco aqui. Parecia um vulcão, mano. E galera, eu queria que todo mundo que está assistindo esse vídeo aqui me seguisse também no Instagram, que tem muita coisa bacana lá, além de spoilers de vídeo e tudo mais. O link está aqui na descrição, é só vocês irem lá ou então pesquisarem HM Manfred, que vocês me acham. Vão lá e me sigam, muito obrigado. Segue lá! Vocês sabem o que acontece com um coco versus uma marreta? Não? Então vamos descobrir agora. Mano, o negócio deu um looping, velho. Que da hora. Olha o que que fez aqui. Ah, não. Pera aí. Ele tá pouco destruído ainda. Nossa, não. Errei. Nossa, mano. Tem um negocinho branco. Será que dá pra comer? Não, não. Eu acho que não tem coisa com poder destrutivo maior do que essa marreta aqui. Mano, o negócio é simplesmente poderosíssima. Galera, vamos ver agora o que que acontece com uma simples lata versus todo o poder da nossa marreta. Eu acho que o estrago vai ser grande. Aí vamos comprovar isso. Vamos lá, marretinha. Um, dois, três e... Ah! E tinha água aqui dentro. Nossa. A água poderia ser um foco de dengue, mas ainda bem que eu estava aqui, descobri e vou jogar essa água fora. Olha, que é cultura, que é prevenção contra as doenças. Regaçou a lata por completo. Entalou o negócio aqui. Se liga. Olha, com um buraco da marreta aqui. Cê é louco, mano. Esse negócio é muito forte. É muito forte. Olha o que eu tenho aqui. Não. É um Spin Splend. Você me deu um Spin Splend. Não, pera aí. Que você tá rindo aí, Rek? Eu vou pegar minha marreta. Pera aí, que esse negócio tá destruindo direito. Vem aqui. Vê esse Spin Splend. Eu fico puto. Ai, caramba. Ai, caramba. Bom, toma de volta aqui seu Spin Splend. Mas galera, isso aí é só uma brincadeira, viu? Antes dos inscritos do Zóio começar a me xingar aí. Aliás, Zóio, se você assistir esse vídeo e quiser fazer um minha marreta versus sua marreta, você está mais que convidadíssimo. Aliás, vocês, galera, que quiserem que aconteça esse vídeo, marreta do The Master versus marreta do Zóio, vão lá e peço pro Zóio gravar com o The Master. E é isso. Vamos tentar agora também com a marreta destruir tijolos. Um do lado do outro. Um, dois e... Ai, caramba. Quase que eu pisei no caco de vidro. Com a marreta eu também quero testar uma garrafa de vidro. Então vamos fazer o mesmo teste. Fique aí. É um, é dois e... Mano, você viu? Parecia que explodiu o negócio.
Galera, não se esqueça de comentar qual você acha que venceu. Martelo do Thor ou marreta do Zóio? Comente aqui embaixo qual você acha que venceu. Deixa seu like, deixa muito like nesse vídeo aqui. Se vocês quiserem que eu faça a parte 2, alguma coisa assim, comente aqui embaixo, deixa muito like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Um abraço. Tchau!